Olha aí, fiel torcedor do Corinthians, a escalação oficial do técnico Mano Menezes para o jogo contra o América Mineiro pelo Campeonato Brasileiro, jogo na Neoquímica Arena. Dá uma olhadinha. Antes disso, deixa o like no vídeo. Se você não for inscrito, clica no botão aqui embaixo para se inscrever. E vamos pro vídeo, fiel torcedor. O Corinthians joga neste domingo contra o América Mineiro às 18h30 da noite na Neoquímica Arena pelo Campeonato Brasileiro. América Mineiro, que é o último colocado no campeonato, e o Corinthians precisa da vitória. Dá uma olhadinha na escalação do Mano Menezes. Cássio no gol. Fagner na lateral direita. Lucas Veríssimo e Gil na zaga do Corinthians. Na lateral esquerda, novidade com Mano Menezes, Matheus Bidu titular. No meio campo do Corinthians, Fausto Vera, Gabriel Moscardo, Juan Oliveira, Renato Augusto. E no ataque do Timão, Pedro e Yuri Alberto. Essa escalação para o jogo Corinthians e América Mineiro às 18h30 da noite na Neoquímica Arena. Comenta sua opinião aqui embaixo. O que você achou da escalação e qual seu palpite para o placar? Tamo junto, fiel torcedor. Vai, Corinthians! Ser corintiano é bom, Betão? Demais.